Relaxa, galera. Pega a suíte que eu vou selar de um clique. Que merda, tomei um hit. Mas vamos lá. Aqui é Deadpool. Caramba, segura essa suíte. Quem disse que GMN não registra morto? Vamos defender essa bagaça, galera. Mata essa suíte, caramba. Essa droga não para de remover. Vamos lá, galera, falta pouco. Aqui não, caramba, aqui é Marvel. Bora upar CS negada. Opis tecla errada. Todo mundo agora fazendo pose de super-herói. Valeu, galera. Até a próxima.